Like you. Xadá, meu mundo morreu. Tu veio fazer que porra aqui, Xadá? Mãe mandou passar os tempos com tu aí. Ele falou que tu tá sozinho, aí eu vim passar os tempos com tu. Tu sai de lá, fica lá no interior com tua mãe, lá tu vem pra cá aprontar. Eu não quero ninguém que fique aprontando aqui em casa, não. Aprontando o quê, eu vou ficar quieto aí, rapaz. Vai ficar aqui não, meu querido. Bora circulando aí, procurar, ó, amarrar teu jegue em outro lugar, ó. Vai saindo daqui. Eu quero alguém que me ajude, né? Ninguém pra me atrapalhar, não. Oxi, eu te ajudo até a trabalhar, se tu quiser. Tu vai me ajudar? Então venha. Vai ajudar, então venha. É só um mês só. Aqui tu tem que pegar maçudo de manhã cedo, ó. Serra de manhã cedo, maçudo. Tá de perto de mim, saco do goio, vai. Fica afastado. Rapaz! O martelo aqui, eu pego esse maçudo aqui, ó. Vai pegar no dedo, olha só. E acho que eu vou bater no dedo. Só uma bestalhada que bate no dedo, né, rapaz? Rapaz! Então você é bestalhado que deixou pegar no dedo. Vai brincar. Vem pra tomar minha frente, rapaz. Boa, patrão. Essa mulher vai essa semana, viu? Ela tá toda maçuda, patrão, ó. Não é crescendo olho nela, não, viu? Mas ela tá maçudinha. Tá toda musculenta ela. Acho que entrou na academia. Ô, rapaz. Você é da onde, rapaz? Eu moro ali embaixo, pô. Desde quando? Uma semana já. Eu tava com meu tio, ele mandou me pra rua. Nunca tive aqui. Eu sou novo aqui. Tu é todo... Oi. Vale, Dona Maria. Na venda ali, pega o cigarro lá pra mim. Sai! Fala que é empregada? Fala que é pra Lorde, Lorde Baladão. Quem é Lorde? É, ai. Fala logo, olha lá. Trouxe dois. Duas carteiras. Ah, foi ligeira, mano. Eu sou ligeira, eu sou, mano. Ela falou que lá? Ela falou que tu pegou a geladeira emprestada e até agora não devolveu. Ela tá querendo. Ela tá querendo? É. Vou dar um pega nessa Maria, mano. Eu vou ter mulher mesmo. Ela foi estar fazendo alguma coisa? Não, eu tava brincando. Eu quero brincar na rua. Como é seu nome? Xodó. Xadá? É. É cheio de nome. Bora chegar ali, Xadá. Bora? Pra brincar. Bora. Calma, Xadá. Tem que pegar a visão. Eu tô com a visão aqui já. Oi, chega pra cá. Já tem amanhã já de assaltar de carteira já. De carteira? Hã? Como é? Tem um cara ali, ó. Vai assaltar catador, é? Aqui tem, ele deve ter dinheiro, ué. Pô, você é descarado, né, velho? Bora. Bora, meu pai. Vem, Lorde. Ah, é, pode ir, Lorde. É baratinho, desgraça. Não. É, privadinho aí, Lorde. É, desgraça. Temperadão, Xadão. Pega mesmo, Xadão. Não. Eu não quero essa mão de você trabalhar, rapaz. Deixa ele ver nossa cara, não, Lorde. Não tem a ver com você. Tem nada aí, né, Xadão? Não. Pá, que desgraça, Xadão. Tu foi assaltar o trabalhador? O cara não... Você mandou um morro com essa pessoa. Você é todo cabaço, meu Xadão. Que desonra, velho. Eu vou ter que devolver ele agora. Calma, Xadão. Xadão, deixa eu dar um trago aí, Xadão. Olha aí. Você vai pegar maçuda agora, gente, viu? Mas onde agora, mãe? Vou pegar onde? Lá na Petuba.
gente vai chegar lá daquele jeito da pitiga lá. Oxi, não sai fumar, né? Eu tô aprendendo ainda, velho. Ó. Porra, uma massa, mano. Alô, King Kong? Quem é? Tony? Ah, fala, cabeção! E aí? Rapaz, o menino aqui, xodó, tá andando com o Lorde agora. Tá roubando com uma porra, velho. Quebra a perna desse filho da puta, rapaz! Eu quero que tu dê um susto nele, é só um susto, não precisa matar não, só dá um susto nele. Cadê sua irmã que é gostosa? Minha irmã tá dormindo. É. Lá pelo ponto, fica pelo ponto direto roubando morador. Dá um susto só. Fica no ponto, fica no ponto. Fica no ponto. Fica na ponta. Fique tranquilo, xadá. Eu tô tranquilo, rapaz. A gente vai lá na Pitinga fazer a missão lá na Lapa. Mas a gente vai descer pra pista lá, né? Vai descer pra pista daquele jeito. Qual é que você vai botar pra desses dentes quebrados? É, aqui pega, desses dentes aqui pega. Se botar o trançado aí, pega. Aqui pega. Olha, não é clandestino não, velho. Veja os tristes do piranha se tá vindo aí. Vai, vem cá, pega, vai. Encosta aí vocês dois aí. Vai, encosta aí vocês dois, vagabundo. Encosta aí vocês dois! Aí, encosta. Quem é você? É Lorde, King. Lorde da onde? Lorde, patrão. Foi lá dentro, hein? Eu assumi a parada na gana. Não toque na minha mão na frente dos outros, não. É teu amigo, tu tem amigo polícia? Vai. Bota aí! Oh, você não, você é importante pra mim. Bota a mão pra trás aí. Bota a mão pra trás rapidinho. Seu sacana. Fica aí. Peguei você maçudo aqui também. Senta aí, ó. Você? Não! Eu quero conversar sério com você. Você bebe? Não. Você é barbeiro de canudinho agora, bora! Eu não suporto mais! Porra! E aí, King? Pegou o molecão? Deu aqui? Molecão? Deu susto no xodó? Seu sobrinho, rapaz, deu susto que eu mandei você dar um susto no moleque. Ai, ligação! Ai, fora, cabeça, qual foi? Peguei uma sua, ó. Só na costela, ei. Ele tava mijando sangue lá assim. E você bater nele, eu nunca duvidei, não. Você sabe que você tá brincando com quem? Que esconde, né, rapaz? Eu sei que tu bate mesmo. Peguei bonito. Ó, pera aí, pô. Você quer me complicar, pô, né? Nunca tinha gente na rua aí, porra, tá maluco? Pega aqui o maçudo aqui, rapaz. Maçudo da onde? Pega aí o dinheiro que eu ia te dar. Olha, joga no chão aí. Agora vem cá. E o tal do Lorde? O perigosão? É, deu sorte. Ele fugiu com o algema. Se eu pegar ele, cabeça, olha só. Ele fugiu? Ele fugiu. Bora. Me dê meu maçudo. Bora. Ai, que lascar pra porra, rapaz. O combinado era tu pegar, prender lá onde bateu o xodó, não, rapaz. Não, o meu negócio que você vai se assobrinar. O vagabundinho no cabelo que tem que ter pra porra. Eu acho que esse papo vai fugir, né? Banha. Tira aqui, banha. Que foi isso aí, Ah, ele não tem nada, não. Liberdade cantando. Eu vou tomar café. Tem lá na. Lá tem lá no fogo lá. Tá. Me devolver. Devolver o quê? A mochila, vim te dar, tô. Você não tá com o Lorde Boiagão, não? Não, tô dando com ele, não. Aqui, ó. Fui se banando com ele. Tô todo moído. Quem comigo me pegou? Rapaz, que ficou o negão? É, o polícia. Eu não dormi um pingo essa noite. Por quê? Você arrebentou os meninos tudo aí, mano. Foi mesmo? Deixou ele aqui, eu tô dizendo, você. Eu tô todo moído, meu irmão. Ai, procura o Jesus, viu? Porque se que ele pegar, é pior que o diabo. Vou entrar na igreja. Cadê
esse seu pergunto. Aqui já tem um cheiro, eu vou contar uma história. Fique à vontade. Mãe, engano? Não tinha vergonha, não. É, mãe. Alô, vagabunda! Boa tarde, é o bem, patrão. Não. Desce do carro que é assalto. Bora, desce. Tô confuso. Desce. Você não me viu nada? Todo maçudo. Dirige aqui pra mim, patrão. Pô, tô indo, né? Peraí. Calma. Pô, velho. Pô, velho, pelo amor de Deus, velho. Você não me viu nada? Não. Dá pra beber a cara dela. Cheio de pecado nas costas. Você não é no Crandobré, não, né? Não, tô cheio de pecado nas costas, não, né? Não quero ir, não. Cheio de pecado nas costas? Um novo desse? É. Pô, graças a Deus! Aqui, Matheusinho dizendo do jovem. Jovem, procura ver sua vida aí, doidão. Para de andar com vagabundo. Para de andar com ladrão. Para de andar com traficante. E aí, como é seu nome, jovem? Xodó. Xodó? Ô, Xodó, tem até seu nome na Bíblia. Peraí. É com X ou com C? Com X. Peraí. Xodó, né? Pô, graças a Deus, tem não. Mas tem um propósito pra você, bênção. Sim, qual é? Se rejuvenerar. Você vai vestir o manto sagrado, irmão. Ô, graças a Deus. Aleluia. Fala aleluia. Aleluia. Fala bem. Amém. Amém. Bota a mão na Bíblia aqui. Aqui, pra quê, pastor? Bota a mão na Bíblia. Você vai trazer umas almas pra igreja. Puxa, vai. Eu vou matar gente. Nome, eu vou matar as outras. Matar as outras? Eu tô saindo de um fulgão pra entrar em outra. Você é idiota, Xodó. É pra trazer a bênção, Xodó. A igreja é pra trazer as ovelhas, Xodó. Bora pra Jesus. Em nome de Jesus. Você vai trazer as pessoas de vista. Pega umas almas pra mim. Vem cá, Xodó, que cabelo é esse, Xodó? Conta em Valdir, Xodó. Não, eu tô passando maciante. Valdir é coisa do demônio, Xodó. Corta esse cabelo de vagabundo. Amém? E o teu? Oh, graças a Deus, eu sou varão, irmão. Varão é outra parada. Aí você já quer entrar no meio de campo, né? Eu vou indo lá pra trazer gente, né, pastor? Traga umas almas pra mim. Vou trazer 52 pessoas. Oh, aleluia! Oxi, vai correr, Xadã. Que corra. Por quê? Xadã, aquela mochila, vai lá buscar que meu celular ficou lá dentro. Xadã. Agora eu tô na bênção, sou irmão agora. Sai por mim. Tu faz capoeira lá pro seu lado lá, eu faço beijando do lado de cá. Sim, Xadã. Eu tô na igreja que eu tô falando agora. Oxi. Quer livro pra tu? É melhor tu ler pra ir procurar Jesus, mas eu quero ficar nesse mundo aí. Não, eu tô de recuperação já. Vai lá buscar, Xadã, a mochila lá que meu celular ficou lá dentro. Tá em sua casa, não foi? A mochila? É, Xadã, tá em sua casa lá em cima do guarda-roupa. Eu devolvi a mochila. Devolvi pra quem, Xadã? Eu devolvi pro cara que roubou. Roubado não é achado não, Xadã. Pra quem tu foi devolver? Eu tô na bênção, agora eu não posso mais sair. Não, errado não. Vai buscar, Xadã. Vai buscar, Xadã. Oxi. É que você é zorra. Você tem uma semana pra me dar, Xadã. No celular de volta. Você tem que dar sua dívida lá pra vagabunda lá do brega lá, mano. Você é maluco tomando seu cu, rapaz. Cabeção, tu fica procurando suas encrencas pra cima de mim. De respeito, não sou seu moleque, não. Pastor, eu consegui as ovelhas já pra levar as almas. Que é pastor? Que pastor? É pastor. É, ele é pastor. Mas você é pastor? Tu tá fumando, pastor? Não, de nome de Jesus. Eu vou sair dessa igreja, seu pastor. E
mano, é pastor. Bora, encosta. Peraí, comigo. Eu sou pastor. Você é vagabundo, rapaz. O pastor mora aqui, ó. Ô, pastor! Pastor? Poxa, tá aberto. Tá aqui, não! Você chegou? É de mundo! Como é que você... Não fechou? Como é que ele ia estar... Ele ia estar aqui dentro? E aí, pastor é de mundo? É... Você apareceu cheio de açúcar na formiga na boca, né? Mas vai ter barriga. Ah! E tu tá na igreja aí, tu saiu? Claro que tô! Na igreja do Crandeu Velho? É desse trabalho, pô! Vai! Ah! Vai, vai! Ah! Vai lá, bateu o puta, bateu! E aí, mano? Eu liguei pra teu celular, tu me chamou de vagabunda? Oxe, Maria! Eu não chamei a senhora de vagabunda, não. Eu não sou só se parecendo da rua, não, Lai. Arrabaram o celular. Aí, Xadá. Xadá? Eu falei que Xadá levou pro cara. O cara foi pegar. Tá lá no... Mas a Bíblia diz que tem que ajudar a igreja, irmão. Bota um tetinho novo na igreja. Bota a cadeirinha nova, irmão. Amém? Amém. Tá que tem que dar um... Passa bico. Amém? Cadê, Ludinho? E o que é que tem que você tá com o bafo? E aí? Você não vai ser curado da mudança, não? Ai, vai, vai, toma logo sua vez aí, vai. Olha, cadê? Ai, pega os negros, como vou dar reais aqui? Só enfiando um socão na sua cara, maldito. E você, irmão? Aí dá, pastor. Ô, glória! Uma russa! Abençoado é aqui, ó. É igual você, não é feliz. Olha como fica. Quer tomar um cafezinho, não? Depois, aí, depois do culto. Valeu. Deus abençoe. Vamos botar pro culto. Amém? Amém. Vamos pra casa. Aperta a mão do seu irmão. Rapaz, Maria, liga aí pra meu celular pra ver onde é que tá. Oxi, pra que, mano? Que o cara atender, tu marca o encontro com ele. Ai, eu não vou ficar ligando toda não. Tá chamando? Calma aí, tá chamando. Anguinha retada. O Lorde responde e vai começar agora. Deixe sua pergunta que eu vou contar mais. Fala, cachorra! Fala! Acha que não é Lorde, não, viu? Essa aqui tu não é Lorde? Aqui é Dingo, Dingo! Tu não quer me ver hoje, não? Eu sou toda maçudinha, viu? Mas pode vir, tô aqui no ponto! No ponto, Lorde, sabe onde é? Ah, marque no ponto, meu, sei que é o galinguinho do cabelo russo que tem a touca na cabeça. Nunca mais te olhei. Dá as pimbadas boas. Olha que mulher feia, dá desgraça. Vai lá, Machadá. Vai desligar. Viva! Quando você ganhar na loteria, pai, você tem que enganar as pessoas.
Mas esse senhor não deu desconto, pô. Como seu salário é esse aí, tá ligado? Os trabalhos lá da Marco, você vem pra mim? Meu irmão. Meu pastor, já que você tá falando aqui... Rapaz, não me chama de pastor aqui na rua, eu tô bebendo, pô. Sim, você tá bebendo e tá pagando? Eu te devo quanto? Você tá me devendo 50 pila. Ai, me dá. Eu tô querendo mudar seu nome, te chama de macumbinha, mas é pesado, né? Bora, mas dá meu dinheiro, mas 50 pila. O que, desgraça? Aí, ó. Meu vida, você tá te falando. Você tá falando. Agora a gente paga mais pra ai, bota pra mim aí, ó. Olha, me dá. A vida é assim, pô. Vai te ver, vai! Olha ele, cadê? Olha o que falou, Ariel, ela te conhece estudando na municipal. E aí, Xadã? Você vai passar o cara ou Xadã? Não, isso aí eu não vou fazer não. Calma, Xadã. Eu vou matar o cara, você a primeira marcha é normal, depois você acostuma, Xadã. Eu não quero matar o cara não, mano. Se tu não passar, eu vou lhe passar, bicha. Se tu não passar, eu vou lhe passar, bicha. Me dá essa porra aqui, Xadã. Vim pra essa porra aí, Xadã, vá. Ele é tudo maçudo. E aí, mãe? Só na... Ai, vagabunda? Só no cascaio. Ai, quem falou que eu não tenho dinheiro? Chama esse. Olha! Que aí? É pra gracinha? Vamos ali no mato. Cadê? É antes. É o que, essa vagabunda aí? Ó. Eu vou aí comer tudo. Ah! É aí, meu doido. Jacob! O que é que tu tá falando de ti, Neymar, mano? Por favor, o que tu tá usando? O que é isso aí que tá usando aí, mano? Lança! Lança o quê? O que tem aí, Jacob? Senta aí que eu vou te botar o grafite aqui com minha perna. Corinthians, 50% da seleção, convocar Neymar, Tite. Que Corinthians, Camilo, irmão? Que é Bahia, você? Não sei. Rapaz, eu fui fazer uma tatuagem, velho. Lá, velho. O cara assim, o cara tatuava no lixo, velho. E você? E aí eu fui, faça na perna, faça grandona aí na perna aí. Porra, mano, que paulista é perto do lixo, meu cara. Ô, moral, tá ligado o brother que tatua aí é onde, mano? Oxi, você tá no cara certo, boy. É onde? Aquela casa ali, falando que é perto do lixo. Vai fazer o quê? É eu que faço a tatua. Deita ali na maca ali, vai fazer onde aí? Aqui no lixo, velho. Oxi. Essa porra pega infecção aí, velho, da perna, velho. É que eu pego energia daqui da casa aqui, bota aqui os fios aqui. Deita na maca aí, vai. Vem cá, velho. Senta aí, brother. Vai. Tá higienizado aí, velho. Tá higienizado? Agora se ligue. Eu não retoco, não. Não, você faz uma sessão só, eu aguento dor, velho. Como eu tô calado, velho. Pronto. Deixa eu jogar pra cima aí, cá, vai. Uma carpa, né? É, aliás, não. Faça o lobo, velho. O lobo é... Cadê o reboço que você bota aí, pô? Profissional, brother, ó. Lá. Agora o lobo é... É um lobo, né? É, faz o lobo, você não sabe, não? Que tu vai assim de perder a perna, cabeça? Não. Perdi assim, não. Teve outra história também que eu vou contar. Peraí, tinha um cara em cima de você, cabeça? Não sei, o Corinthians, Neymar, Tite. Cara doido, meu. Falando em futebol, fui pegar uma bola dentro do quintal que tinha um cachorrão perigoso, meu irmão. Nossa, meu Deus. Eu tô fazendo o que aí, meu irmão? Eu vou pegar a bola que caiu aqui, moral. Que bola, pô, você não tem a mão da sua vida não, cara. Tem um pitbull enorme, meu irmão. Tem um cachorro imenso. Aqui. Mas eu tenho que pegar, senão não vai ter barba, velho. Vou falar um bagulho pra tu. Passa um álcool na mão aí, brother. Oi. Você é louco.
Eu não sei. Conta logo a história, você tá... Você tá me enrolando, eu quero... Ah, eu não vou contar como foi a história, você tá dando a pergunta e interrompe. Vai lá, você terminou, acabou de terminar a história. Eu peguei, passei correndo e parei a perna, velho. Na linha de arraia. Ah, e se pe... Ah, no... Ara... E o Ara morre, viu? Ah, e é suicídio. Suicídio culposo. Manda o zap pra mim, velho. Depois eu falo com você, viu? Ah, então foi assim que você perdeu a perna? Não. Ô, desgrama! Tu não tá vendo tanto de perna na minha chilena, não? Quer quebrar minha perna, desgrama? Botando essa porra dessa linha no caminho aí, rapaz. E desgraça, tu vem passar lá, entrando lá, não é? Rapaz, que tá aí, dá desgrama, ficou parecendo uma... Olha, não vou nem xingar, velho. Eu perdi a perna, eu fiquei preso, pô. Fiquei acorrentado na perna lá, amarraram o negócio na minha perna, no pé aqui. Bora! Bora, bora! Bora, enquanto aí! Calma, ah, sou trabalhador, seu! Bora, não pode ir lá! Bora, pai! Oxi, trabalhador, tu reconhece? Trabalhador! Enquanto aí, rapaz! Calma, seu policial! Aqui agredi assim, eu sou trabalhador, vendo peixe aí toda segunda, sexta, sábado, domingo, vendo peixe aí. Todo mundo me conhece aqui, rapaz! Rapaz, eu... Fale baixo nessa porra, viu? Fale baixo nessa porra! Eu tô falando baixo aqui com o senhor. Cadê a identidade? A identidade tá aqui no bolso, oxi. Acha o quê? Vou pegar. Acha o quê? Esqueci a identidade de casa, velho. Você esqueceu a identidade? Oh, que alegria! Ai, pera. Ué, pra que tu acha assim? Que alegria! Tu não me conhece aí. Cara é trabalhador. Cara é trabalhador. Ele trabalha, faz lá, mas ela também segunda-feira. Aí, o cara tá errado, parece. Segunda-feira é pesca. Fala pra ele aí, fala pra ele. Aquele bicho que a gente vai pescar, o trabalho. Você, meu negócio é com você. Você arruma até depois. Você arruma até depois. Eu já tive uma matou o cara ali, policial. Matou o cara? Matou o cara? Quem matou o cara? Quem matou o cara? Quem matou o cara? Eu não vi não, não vi. Quem matou não, o cara? Eu não vi não. Você viu? Não. Você viu? Você viu? Você viu? Já que você viu, você vai ficar amarrado ali no poste uns 3 dias, 3 noites. Pera aí, polícia. Cara, não é você que tá roubando a regalinha do Neguinho aí, não? Não, não fui eu não. Não fui eu não. Senta aí. Ô, policial, eu tenho que vender meus peixes, policial. Eu vou ficar amarrado aqui, é só avestalhada. Eu mesmo vou cortar e vou me sair. Você vai ver se eu não saio daqui. Aqui a perna mesmo, cortei mesmo, falei que ia sair. Papa! Eu cortei a perna errada, falei! Cortei a perna errada! Como é que eu vou sair disso aqui? Eu vou levantar o Caio. Peraí. Eu sou a chacota mesmo, pelo menos eu entro de graça agora no ônibus. E aí, de vez de eu cortar o pé de cá, que tava preso, cortei o outro. Me dá!
Cavalo, eu chamo de cavalo. Não, cara de cavalo não, me chame de cu, furicu. Furicu? Cu, ô cu, furico. Sim, velho, vamos fazer a missão lá na casa de Lorde, pô. Você vai ser infiltrado, tá ligado? Eu deixei a cama de Lorde, velho. Oxe, já tomei tempo, ela mandou um nude pra mim lá, pô. Não. Ela tinha. Foi feio. Todo mundo disse que ela tinha cheque com todo mundo, mas ela tinha cheque com o pai aqui, você tá ligado? Então tá bom, já quero ter cheque com você, velho. Chega lá, pô, na casa dele. Faz a missão pra que eles tenham que saber, tá ligado? Se você quiser, eu posso ficar até um mês lá. É, hein? Pô, chega lá pra maior estalhaço, tá ligado? Posso mesmo? Estalhar tudo, pô. Vou deixar o melhor do braço. Valeu, vou pegar e usar um cadinho de escolho, hein? É sim, cara. Pastor. Ô, pastor. É que mudou mais. Bora aí. Deixa eu vou lhe carregar. Me dá daí pra tu pegar, pô. Me dá dinheiro. Diga, meu irmão. Aleluia. Cadê o apaçoso aqui, vida? Pelo amor de Deus. Ah, não, não, vida. Ei, vida. O que você quer, né? Eu vim contar o seu pro senhor, pastor. Como é seu nome? Meu nome é Jacó. Jacó Perninha, né? É, eu mesmo. Tá ligado, Jacó. Então. Você vai, capenga! É isso aí, Vitor.
Eu estourava ele, na mesa foi embora. Tá levando, cachorra? Me dê um pouquinho de água aí, vamos. E aí, Furico? Oxi, é você que tá aí? Sou eu, minha tia. A senhora pensa que era quem? Ai, oh, meu Deus, tanto homem que vem aqui que eu até me confundo às vezes. Não mudou nada. Essa água aqui eu não vou nem beber. Tua mãe, aquela janguinha. Olha pra eu que eu sei. Oxi, minha tia, minha mãe não é cachorro, não. Quer mais? Deixa eu passar o tempo aqui, minha tia. Com a senhora. Passar um tempo aqui em casa, Furico? Ai! Ai! Bora dormir lá na cama. E olha! Laje é meu filho, Furico, não é meu namorado, não. Que Laje vem, né? Ah. Vai tirando a roupa aí, meu amor, que eu tô chegando já. Tô tirando, meu filho. Ah, como tô, hein? Porra, Furico. Tu sabe que eu me considerava com a minha irmã, né, Furico? Eu sei, mas acho que você é maluca. Agora tu vai, pega a minha mãe que eu nem consigo na situação. Aí tu escalda. Não peguei minha mãe mais não, Frio. Filha da Frio. Jacó! Agora é a hora de pegar o maçudo. Pegar o dinheiro, Magre. É que nem você sabe, né, irmão? Tem que reformar, irmão. Ó, oh, pastor, ó, oh, ó. Oh. Amém! Amém! Ô, caçada! Eu falei, eu fui arrasado, amor! Ai, queridão! Que putaria é essa? Ah, meu Deus, tá repreendido! Que merda é essa? Ô, varão! Quem tem esse daí? Olha que desgraça! Ó, a boca! Quem tem esse daí? Se levante, por favor, irmão! Vai embora da minha igreja e você vai morrer. Amém? Amém? Vamos continuar pegando? Nada aconteceu aí, pessoal. Esqueça isso aí, desse livro. Recebi até uma mensagem dele. Deixe que eu assuma aqui, meu pastor. Agora eu vou tomar aqui a bênção de todos vocês, meus fiéis. Eu tô sentindo aqui dentro de mim que hoje vai ter bênção aqui nessa igreja. Eu ouvi uma bênção de vocês aqui quando... Menino, o que é que você tá fazendo aqui com esse celular na mão? Tô trazendo pra igreja. Muito bem, abençoa, meu pai. Vem aqui comigo. Esse celular você vai doar para a instituição de caridade que fica do lado de minha casa. Ô, menino, você tá com o celular também aí, por favor, me dê um toco. A igreja aqui, né? Você quer a macumba? Não, pastor, tu não é aqui. Essa é a ação de um fiel. Eu ouvi mais bênção aqui, eu ouvi um abençoe de você, meu irmão. Abençoa, pai, abençoa. E você, meu irmão, que bênção você tem pra gente hoje? Como é que é? Então, nada. Como é que é? Como é que é? Abençoa. Calma que eu tô sentindo mais uma bênção nessa igreja aqui. Eu tô sentindo uma bênção nessa igreja. O que é que tem aí em sua mão, meu irmão? Só tô visitando, só. É o quê? Eu tô visitando. Visitando? É. Você tá aqui? Vai, vai. Não é visitar, rapaz. Aqui é presídio, ó. É. Inclusive, já tá morando aqui. Eita, a tornezeleira. Tá morado de eu voltar já. Olha, enquanto não, você pastor, fala com o juiz lá, viu? Pastor, olha. Olha, leve merenda, um pele pra aqui na próxima e visita, viu, pastor? O cara é ex-presidiário. Hoje tá na bênção, usava droga pra caceta. Hoje deu uma bênção aqui. Eita. Muito obrigado, pessoal. Pai, senhor. Consulta tá pra hoje aí. Pastor não. Pai! Estou. Pastor, então. É pai de santo, tá ligado? O negócio da perna, tu lembra ainda? E essa parte minha, velho? Ainda é contagioso, não? Não sei lá. Tá sim, bom. Pra você me aguiar, tem que ter outra passada do auxílio, pai. Eu paguei semana passada. Pagou até semana passada, outro dia. Cadê? Pai? Me dá! Me dá!
Satanás? Sim, levanta aí. Eu quero que minha perna fique igual a outra. Oxe, fale baixo, rapaz. Tá gritando por quê, essa sua, né? Não, pra ficar igual. Pera aí. Vai ficar igual a outra, né? É. Não cortou as duas pernas, pastor. Olha aí, é que bestalhado. Você tem duas pernas agora aí, pastor. Mas era pra ficar as duas inteiras e não pela metade. Se sua testa tá no meu umbigo, sua boca tá onde? Lá ele, não gosto dessa. Aí, vou ficar mais fácil pra brincar, pô. Não, eu quero minhas duas pernas. Olha aí. Eu paguei foi inteiro, não foi metade, não. Eu falo pra você. Não, eu nem sei quem mais eu fiz aí. Ô, bora, conserta minha perna, minhas duas pernas. Eu não sei, né? Mas eu quero consertar. Doutora, velho. Rapaz, tu curou mesmo a perna, velho? Rapaz, eu sou o pastor, irmão. Você é barril mesmo, é? Não, tô até que eu sou meu não. Você altera no meu plantão? Eu tô ligado, você é barril. Eu sou o pai. Estou. Entendeu? Ai. Ah. Não tira aqui não. Você tirar a perna, ó. É mesmo, pastor? Você bota pra 0-0, tá ligado? Eu não vou nem usar isso aqui. Deixa que eu vou mais só pedir pra me dar, valeu, né? Eu, qual foi, Dingo? Bota uma pra mim aí. Como é que você sabe meu nome? Você me gosta hoje. Não foi você que tomou um tiro de Lorde? E eu lá, te conheço ainda na vida. Por aqui, Xandã. Quem falou? Senta aí. Ai. Tem uma rixa da porra contra ele também. Eu também tenho, mano. Tem que perder os bagaços todo assim, moer todo. Moer todo. Tô sabendo de uma parada dele aí. Ah, a mulher que ele tá vendendo, a mulher de barba. É. E aí você dá em cima dela? Eu não sou talarico, não. Ih, mano, você me pega de mentirinha, meu filho. Mas como eu não gosto dele. Você pega ela na frente dela. Quer dizer, esbagaça ele na frente dela. Se ele queixar... Devagar-se ele também. Você vai estar escondido lá. Claro. Que é certo ele querer me levar. Aí você fica escondido. Claro. Pra dar um golpe, tá ligado? Pô, cobrir de vara. É isso mesmo. E a bebida, você não vai devagar ser vinhão, você tomou? Eu nem bebi, desgraça. Pô, valeu, vou lá. Valeu, vai querer outra cerveja. Você, velho! Calma, você tá aí. Calma o quê, pô? Eu tomei um pra boca. Ah, dá uma mordida, velho! Você quer me deixar com febre? Vou deixar com febre, deu uma desmalaçada! Não, calma, pô! Você tá aí, pô? Você tá fechado com o Lorde? Não, eu vou me beijar. Cara, safado, velho! Só quer tudo pra ele, me sair dele, velho! Pô, eles querem me dar um papo, que chama a mãe dele de vagabundo. E você chama a mãe do cara de vagabundo? Tá errado, hein? Não, oi. Ah. Tá ouvindo a conversa aí, você e o malucão? Caralho, não, você aqui! Eu não tô com ele mais não, pô. Amor, disse. Toma aí pra pagar o tiro que eu lhe dei, que a gente lhe deu naquele dia. Fico certo pelo nudito. Oi. 160? Eu quero colar com vocês, velho, pra pegar ele também. Amor, a gente tá fazendo o quê? Nada. Bora arrumar pra amanhã pegar ele. Chegue na casa de malucão lá. Será que é malucão, faria, né? Sei. A gente vai pegar ele amanhã. Valeu? Aí, ó. Por sua conta. Jorge! Olha! O que foi? Tô querendo me matar, Xada. Por quê, mano? Tô suportando minha vida, não. O que foi que houve? O que é que tá pegando? O único motivo que eu tinha pra viver fugiu agora, Xada. A namorada fugiu. E pior. Sua mãe foi embora. Tava criando um papacapinho. Ah. Botei ali na gaiola, a gaiola ficou toda aberta ali, o passarinho fugiu. Porra! Mas isso não é motivo não, né? De se matar não, pô. Pelo menos tu ficou com a gaiola, pô. Ah, tu como é esperto. É, pô. Tem até um negócio pra falar com tu. Diga aí, meu querido. Dingo. Tá vivo, velho. O que a gente deu tiro? Foi. Eu não mandei tu limpar o corpo, Xadé. Mas eu limpei, mas... Não, é... Eu limpei o corpo. Você é todo amarelo mesmo, né, Xadé? Ele tá vivo, velho. Sim, como é que você sabe? Mas você não tá me dizendo nada aí, mano. Digo mais. Ele tá armando com o malucão pra pegar tua namorada. Oxe, ninguém me viu minha nega ainda, boy. Ninguém viu, não?
Olha os vídeos dos caras conversando aí, ó. E aí você dá em cima dela? Eu não sou talarico, não. Eu, tu gravou isso aqui da onde? Eu tava sentado no bar lá fingindo de bebum. Rapaz. Aí eu vi tudo. Ele vai armar pra pegar tu, viu? E aí? Eu tenho um prano aí. No camisa ele canta. Caça o bolso. Porra, ela tá. Largue da brincadeira dela. Caramba, oxi! Vou ficar com o troco. Valeu, muito obrigado. De nada, volte sempre, viu? Vou batear. Toda boa, vô. Obrigada. Eu pego, vô. Pega aí então pra ver se você tá boa. Toda musculinha. Gostou, mô? E esses cabelos na perna aí? Não gostou não, foi pai. É a nova tendência de Salvador. Patinhas de caranguejo. Nunca vi falar. Ah, é a nova tendência, não posso fazer nada pra você, viu? Peraí, você é mulher mesmo? Sou mulher, meu amor. Mulher feijoada. Feijoada completa, já vim com calabresa e tudo. Pego mesmo assim. Esqueci o celular, mano. Que disse? Ai, vamos, molecada. Boa tarde, moleque. Ah, essa é a irmã? Meu primo. Primo? Pera aí. Eu te conheço de algum lugar, não te conheço não, eu mãe? Eu conheço você também. E aí? Vai lá, parede, que eu me engano. Tô pegando, vai atrapalhar meu meio de campo, hein? Pelo que eu peguei agora, pai. Não espero nem o sangue esfriar, já vai pegando também. E o que é que tem seu nome ali? Ela vai fazer a tatuagem com o meu nome. Vai chegar ali, moleque. A gente vai te resolver esse processo, né? Eu não tenho medo de você, não. E agora aí? Abre o raio, seu filho da fruta. Você tá pensando que eu ando sozinha? Você anda mais quente. É, eu vou falar, hein? Tá vendo você fazer aí, moleque? Você tá vendo essas coisas? Abre o raio. Olha lá, aqui, ó. Você lembra que você me deu um tiro, me deu um papocão? Me lembra? É, eu te dei essa mão. Não, tu não me enganou, tá aí seu bolso, rapaz, tá no bolso. Não, acho que é dela. Que salacha, que salacha é dela? Era o meu, mas deixa lá, é... Ele vai armar pra te pegar, louco. Mas eu não já tô sabendo antes? Ah. Então, Xadá, quando ele me pegar, tu já vai estar lá por trás já e pega ele também, qual é? Mas eu falei com o Dingo que ia armar com ele pra ficar contra você. E você tá comigo ou contra mim? Com você. Então pronto. Aí como é que faz então? Ele vai estar lá, né? É. Vai vir por trás. É. Me pegou pela garganta. Quando ele me pegar, tu pega ele por trás também. Ai, você né, claro, molecão? Eu também não tô só novo, boy. E daí? É? É, fica aí de gaguejando. Fica aí, viado. Solta! O soquete da desgraça dentro ia ficar de corne agarrada. Não, isso aí. Deixa eu me enxotar. Ó, vou soltar aqui, vou soltar devagarzinho. Solta aí, solta aí. Pera aí, solta. Seja honesto. Não é o crime, não é o crime, não é o creme. Bora resolver essa parada de homem pra homem. Bora sair na mão das duas, né? Que porra de mão, que pega peso é balança, né não? Eu tô vendo pra estourar sua cabeça no suco, viu, mano? Aqui, ó. Vamos pro canal aí, trocar tiro, tá ligado? Quem sobreviver resolve o bagulho. Você tá me devendo um tiro, já me deu um papoco. É, quem pega peso é balança. Bora lá, já é, bora. Já é. Quanto mais macho aqui, eu vejo, mais macho aqui? Eu sou, mano. Sabe o que é isso aqui? Coçar seu cu com a bala. Eu e Xadá, mas só nós dois escutar vocês tudo, mano. Então chame você lá, vamos nós aqui que já é. Os caras o quê, Lodi? Pode montar seu bonde completo. Eu só penso em Dilma, Xadá, que eu estouro sua cabeça, seu filho da p. Ajoelha, meu irmão. Ajoelha. Mataram o negão. Lodi, você sabe que lá já correria, trabalha em busão, tô no final de semana. Aqui, Xadá? Porra, ué!
véi. Você acerta sempre, véi. Acertei pelo bafo de bosta aqui de trás, eu tava escutando no escambonete, né? Eu esqueci de acordar agora, véi. Eu sei que tu morreu, velho, que esse cara te matou, velho. Deus é mais, vira essa banca pra lá, porra. Pular de lá literalmente. Ainda bem que foi sonho, velho. E aí, hoje é o dia do papo, como xadar? É, eu vou. Vai chegar lá, tem até que passar na casa dos caras. Vai pra lá, que eu vou passar na casa dos caras lá, pô. Armando pra pegar a gente? Calma, Xandão, já fica ali já na estratégia já. Eu vou matar ele também, vamos encaixar com ele. Mata você. Vai com ele, se sai lá pra gente não fazer a coisa de você. Calma de ti. Todo mundo tá com munição de estroba. Aqui, ó, até o seguinte, ó. Só 5 balas, eu mato vocês 4. Mata uma só. Mata quem, ó? Mata a porra de rua. Seu canto lá, vai pra lá. Vai pra lá. Vai pra lá. Vamos, seu. A vida aí não é pros fracos, eu puxo por aqui, ó. Deixa que eu me bato com os caras. É? Vai lá, fala aí pra minha mãe que eu vou ter um beijo, bucha. Tá bom. Eu acho que eu não vou chegar em casa vivo de nada. Acabou a bala, né? Pega ele. Oh, tá de mosca. Eu tô dando. Tá sem bala. Vai na banha pra ele não pegar nós. Vai tirar meu parceiro. Vai morrer. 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 Vai morrer.
foi, meu coroa? Ah, foi. Bota o cigarro aí, vá. 50 centavos. Oxe, vai levar minha vida? E eu vou precisar pagar, hein? A carteira é o máximo. Traz tudo. Sou trabalhador, viu? Eu também sou. Gostei da corrente, viu? Vai levar mesmo, trabalhador? Quero só ver. Combina com a camisa. Perdeu. Vai levar mesmo, hein? Camisa bonita da porra, ô. Tá bom, dá espaço. Só quem te dá desgrava são a praia. Por que não peguei aquela camisa? Isso mesmo! Fala bem, menina! Oxe, vida! Você fez errado, você fez! É de cima pra baixo! Não é assim, não! É assim, ó! Estamos aqui na cerimônia, rapaz. Vidalha deu a palavrinha dele. O rapaz era gente fina, só usava droga, fumava, matava. Mas quem é você pra julgar o cara? Pô, era meu parceiro, eu vacilava como a porra, velho. É seu parceiro mesmo? Era um paga-pau da porra ele. A touquinha que ele usava. Aí ele deixou. Por isso que essa bunda, Vidal? Essa os caras aqui da rua não aguentam ver ninguém ficar vendo coisa viada. Pensa que é viado, rapaz. Essa porra é viado, ele tá em cima de mim assim. Ele é doidinho? Não se esqueça, não tire as contas não, hein? Senão a perna... Não, que eu não tiro não. Eu gosto de mulher, porra. Sai daqui, rapaz. Você viu a maçuda que eu tava pegando? Pô, não vi não. Miguela, porra. Uma que tem uma barbinha. A mulher feijoada. Você sabe que na feijoada, você sabe o que tem, né? Calabresa. Orelha de porco. Peguei ela e matei longe, viu, Vidal? Matou o eu matei ele. Poxa, procure saber aí, matei ele. Xodão tava com ele, acho que ele correu na hora. Mas eu morri também. Ele fugiu. Xodão não, porra. Avisa que o comando é de Jack Mofob agora, viu? Eu não tô suportando ficar em casa não, amiga. Por que, amiga? Me conte o que teve. Meu marido me bate. Como assim? Você não faz nada? Como assim você não faz nada? Você deixa de bater? Eu não tô suportando mais nada. E você não faz nada? Opa, Lordânia. Boa tarde, galera. Boa tarde. Boa tarde. E aí, Sabrina? Tudo bom? E aí, tudo bom? Bora, Lordânia. Por que? Deixa ela ficar aqui um pouquinho. Ela fazer o café, não, já tá na hora. Não, cedo. Bora. Pode fazer seu próprio café? Eu não sei fazer. Ela sabe, que... sim, você tem mão e braço e perna. Eu não sei. Ela sabe, que... sim, deixa ela aqui. Calma, amor. Vou contar até três. Dois. Vai, né? Bora, vai. Ela vai. Você vai. Bora. Ela vai. Você vai. Bora. Vai. Bota minha mãe. Bota minha mãe. Bora, bora, bora. Bota minha mãe. Ela tá indo na rua. Quando eu lhe chamar, é pra passar na minha frente. Opa. Pô, achei de menina, eu não pude fazer nada com você. Tô estressado aqui já. Amiga. Amigo cacete. Já matei até um já. Me matei daqui pra ali também. Matou? Matei. Uma hora dessas deve estar fedendo já. O vagabundinho que andava pela aí assim, ó. Mas se era vagabundo, tá faz bem. É, o tal do Lorde. Matei. Você falou o quê? Mãe! Matei, tava me agoniando, meu juízo. Olha, meu filho! É o quê, rapaz? Teu filho? Me solta, desgraça! Eu passei ele, eu passo você também, vou, rapaz. Esse seu filho se lasque, você e ele.
pai e mãe. Seu menino nasceu de novo porque ele pulou pra uma fogueira. Ele tomou 3 tiros, eu já vi gente que furou o pé no vidro e morreu no dia seguinte. Um amiguinho dele lá, um de Tucinho, acho que o nome dele é Xadó, trouxe ele aí. E estado grave. O braço mesmo foi pro caralho. Em 30 anos de profissão, nunca vi um estado desse menino. Esse menino é morto vivo, rapaz. O pulmão tá todo estragado, todo preto, parecendo um carro, parece que só anda fumando um escapamento de carro. Mas o cigarro é que eu fumava quando ele tava na barriga. Aí quando eu fumava ele engoliu a fumaça, mas ele não fuma nada. Você é uma péssima mãe. O braço tá com diabetes, princípio de diabetes, tive que amputar. Amputou o braço, foi doutor? Foi. Pera, eu não fui dar tatuagem. Você é idiota? O menino tá vivo, rapaz. Você tá querendo coisa de tatuagem, rapaz? Ele deu foi sorte, entendeu? A senhora tem que acordar pra vida, entendeu? Acordar pra vida, pô. Viu? Eu ali, o meu paciente que viu o clandestino, viu? Deus abençoe.